máquina pesada. Animal tanquinho, animal tanquinho. Simbora, é veredinha, te espera. É da companhia, Tony Pancho, milagre, porteira, autorizou linda. Sensacional, tá na veia, cowboy. Ai, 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 menino, pode aplaudir. Parou, parou, pode descer, cowboy. 71 pontos a nota dele. Desce, cowboy, desce, cowboy. Parou, a mãozinha lá em cima, todo mundo, eu quero ver. A mãozinha lá em cima, lado direito. Cadê o lado direito? Vai parar, lado direito. Não pode parar, não. Pega lá, DJ, essa daí, vai. Segura, cowboy, segura, cowboy. Animal, bola de fogo pra ele, animal, bola de fogo. Segura, quem será? Sensacional. Bola de fogo pra ele, é da companhia. Todo o Pancho Vila, pode descer, menino. Sensacional essa montaria, cowboy. Tava na veia e foi lá. Que passarinho não bebe, que bobagem. Da galera aqui da frente aqui. Vem a nossa do cowboy, 76 pontos ali, lado direito. Cadê o grito do lado direito aqui? É máquina contra máquina. Vai decolando a mascarado pra ele. É o careca pra ele. Abre a porteira, segura, menino, desceu. Paramédicos, paramédicos. O coração bate a 150 por minuto. Calma, muita calma nessa hora. Espera aí só um minuto. Machucou, cowboy? Não. Você machucou, não? Que é isso na sua boca? Areia. Pensei que fosse farinha, cowboy. Mas você tá muito empolgado, querendo ir de carona. Eu fosse esses paramédicos que eu derrubava mesmo. Simbora, boa sorte, cowboy. Vai decolando, então cadê o grito dos cruzeirenses aí? Pra cima, cowboy. Abra a porteira, vamos embora. Que tipo na onde tá balançou, voltou. Sensacional, explodiu. Ai, ai, ai. É ponto do cruzeiro. Cadê o grito da galera? Pega essa de novo na palminha da mão, galera, que do lado esquerdo. Na palminha da mão, quero ver, vai. Tira, tira. A nota anterior foi 65 pontos. Simbora, cowboy, abre a porteira, decolou o menino, tudo com a música, tá sensacional, balançou, voltou. Ai, cowboy, pode aplaudir. Boa, beijador. Paramédico, paramédico. Paramédico, alô, paramédico. Machucou, cowboy? Quem vai decolando é o Luiz Gustavo. Simbora, Luiz Gustavo, pra cima, Luiz Gustavo. E essa montaria vai pro prefeitão, prefeitão arrojado, abre a porteira, decolou. Que é isso, tudo com a nozeta? Segura, Luiz Gustavo, desceu. Sai de baixo que o caneiro é macho, menino. Galera do rodeio. Galera do rodeio. Como é seu nome, cowboy? Adson. Quantos anos você tem, Adson? 9 anos de idade, quem vai decolando é o Adson, o animal estrela. Boa, a porteira segurou o menino, que é isso? Olha lá. Balançou, que é isso? Foi na contramão, voltou. Tá na mão, cowboy pode descer. Sai de baixo que o carneiro é macho, menino. Simbora. A nota dele, 52 pontos. Um flashback no peito do Teco. Quem vai decolando pro ali é o Manuel Júnior. Simbora, vai abrir a porteira, gigolô. Que é isso, cowboy? Ai, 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 gigolô pra ele, é o gigolô. Pode descer, cowboy. Que é isso, menino? Estadual Luiz Henrique, que está presente, alô deputado. Simbora, Toninho, Pancho Vila, abre a porteira, alô Luiz Gustavo, essa é pra você. Ai, cowboy, abriu, caiu, quem piscou não viu. Simbora então, Iago, que vai decolando, animal, animal, pra ele é o animal alemão. Abre a porteira, é a última da noite, decolou tudo com a roseta, que é isso, cowboy? Sai de baixo que o carneiro é macho, menino. Paramédicos, paramédicos.
Vamos fazer o seguinte aqui. Pra ele melhorar, um de vocês aqui tem que fazer respiração boca a boca com ele. Vocês tá nesse agarra-agarra com ele aqui, agora tem que sair uma respiração boca a boca. Você vai? Você vai, cowboy, fazer respiração boca a boca? Vai fazer respiração boca a boca, cowboy? Vem cá, menino! Uma salva de palmas, esse é o projeto Cowboy do Futuro. Simbora, Lúcia, valendo bicicleta, é a grande final. É a pira da grande final, não para. No poder do gol, no futebol, você tá sensacional. Tá na linha, cowboy, pode descer. 32 pontos. Agora sim, lado esquerdo, animou. Segura o tiro. Da João Pedro, simbora, animal, vai lá, sua balache. É da São Paulo, Toninho, Pancho, Vila. Vamos ver se ele machucou. O coração bate a 150 por minuto. Menino! Vamos fazer o seguinte aqui. Pra esse cowboy melhorar, vai ter que sair uma respiração boca a boca. Um de vocês aqui. Você que ficou, você vai fazer respiração boca a boca? Vai, cowboy, querer fazer respiração boca a boca com eles? Vai não, cowboy? Uma salva de palmas, esse é o projeto Cowboy do Futuro. Essa montaria vai pro prefeitão, alô prefeitão de Mazinho. Abriu a porteira, decolou, que coisa lá, sensacional. Ai, cowboy, sai de baixo, que carneiro é macho. Bora, cowboy, macho. Que é isso na sua boca? Arei! Pensei que fosse farinha, menino. Verdinha, terra querida. Pulando, simbora, vindo essa montanha pra comissão. Abre a bandeira de pulou. Animal tanquinho, pra ele é da cor. É da companhia, todo mundo vai chover. Ela pode descer, cowboy. Anota 70. 75 pontos. A nota dele, uma salva de palmas. E agora é o Iago, simbora, Iago. Simbora, Iago. Abre a bandeira de pulou. Frente pra frente, cintura, cabeção. Vai decolando o verentinho, espera, cowboy. Ele sendo por ali, vai decolando.
cabra que tá comendo água no meu bloco aí, sofrendo porque a mulher abandonou. Entregar a bicicleta pra mim, por favor. Uma salva de palmas ao cowboy Alonso, que ganhou a bicicleta 0 quilômetro. Muito obrigado também a cantora Dara, muito obrigado de coração a Dara. Um grande abraço da equipe do Carlos, o cowboy.